O jornalista Laerte Rimoli foi nomeado hoje pelo presidente Michel Temer, diretor-presidente da empresa Brasil de Comunicação. O decreto, publicado no Diário Oficial da União desta sexta-feira, também trouxe a nomeação da jornalista Cristiane Samarco para a diretoria-geral da empresa. A nova direção assume com o compromisso de exercer uma administração essencialmente jornalística. Nós pretendemos devolver a EBC para a sociedade brasileira e para os jornalistas que fizeram essa empresa. E a Cristiane, que está aqui do meu lado, é uma jornalista muito querida, muito conhecida, muito competente. E nós dois juntos vamos tentar fazer da melhor forma possível o que tem que ser feito nessa empresa. Nós vamos devolver essa empresa para a sociedade brasileira. E nós vamos fazer o básico, que é jornalismo. E a nossa preocupação permanente será buscar aquela regra que é muito importante da 70% de funcionários da casa, 30% de gente de fora. Vocês sabem que em posições políticas essas regras são muito violentadas, né? E como não somos super-homens, nós teremos dificuldades também no trajeto. Mas nós queremos, de princípio, de cara, apaziguar os ânimos aqui, dizer que não tem aquilo que foi anunciado aos quatro ventos, de terminar com isso, terminar com aquilo, não é esse o propósito. O presidente Michel Temer, uma das características mais fortes dele é o equilíbrio e é ele é um sujeito ponderado e nós aqui que somos indicados por ele seguiremos essa orientação.